Hello, hello, hello guys, this is only a test. With the car. Kamu semua nak CT video, kamu semua nak CT video. Coisa errada, mas isto é. Coisa isto é, que se for ser de vaga, vou fazer aqui logo, e a cego-te. Mas não se marcha, e a cego-te, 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 e